Muito prazer, eu sou o João. Essa é a minha banda, incrível. A gente está muito feliz de estar aqui hoje. Muito, muito obrigado por esse abraço incrível, logo no começo. Já começou foda, já estou apaixonado por vocês. É o seguinte, eu espero que nesse tempo que a gente passe junto, durante esse show, vocês fiquem muito confortáveis para serem quem vocês são de verdade. Se expressem da maneira que vocês quiserem. Dancem, chorem, beijem quem sabe. Talvez eu beije. Vai ser um prazer que eu tenho pra vocês.